esse sistema começou a provocar muitas doenças do solo, né? Que todo mundo que é produtor de grãos no Brasil sabe os problemas com nematoides, né? Desequilíbrios no número de insetos, os problemas de resistência, né? De glifosatos, etc., de herbicidas. Então a gente começa uma cadeia sem volta, né? Parecendo que não tem saída. Aí quando eu me formei e acabei voltando aqui para o Brasil, eu voltei, mas com a intenção de fazer uma coisa diferente. Fiquei sabendo sobre o Ernest, né? Que tinha um suíço, um maluco, que plantava árvore, floresta, e tinha um jeito muito peculiar de fazer as coisas. Vocês não usam nenhum insumo material, seja material de adubo, de forma também não usam agrotóxicos, não tenho necessidade disso. Daran, Prozesse zu optimisieren und zu synchronisieren. Wird das gestutzt, also versuchen, den Baum zu stimulieren, dass er in Früchtebildung investiert, nicht nur in Blätter. Und dabei versuche ich dann, den Boden so gut wie möglich zu bedecken. Einerseits mal für Dünger und gleichzeitig auch, um die Entwicklung der Kovegetation zu beeinflussen. A agricultura convencional não é sustentável e os próprios grandes produtores já estão vendo isso, né? Ela é baseada nessa agricultura de pacote, você já vai entrar com tipo, uma receita de bolo, né? Vai ter a variedade para plantar e os insumos para estar aplicando, os pesticidas, os inseticidas, tudo isso já meio combinado de certa forma antes de fazer o plantio, né? Vi de primeira mão que você pode construir solo, né? Então o mesmo princípio de construir solo na agricultura sintrópica pode ser aplicado na agricultura de grande escala. No final do tempo, os bons resultados e melhorias no solo, um custo de produção muito mais baixo, então você vai ter mais segurança no teu plantio. Wo wir gegenwärtig noch am meisten Probleme haben, das ist die Mechanisation. Wir sind selber daran zu machen und wir sind jetzt auf dem Weg, Firmen dafür zu gewinnen und ich bin überzeugt, in kurzer Zeit werden wir das haben. Das wird die Ökonomie nicht kaputt machen, sondern es gibt eine andere Ökonomie, Ökonomie des Friedens und nicht Ökonomie des Krieges und das wird dann wieder sich günstig auswirken für uns selber.